Olá, seja muito bem-vinda e bem-vindos a mais uma videoaula. A aula de hoje é a quinta videoaula. É a quinta videoaula do jogo Semaninha em Crochê. A primeira videoaula eu ensinei a escrever segunda. A segunda videoaula eu ensinei terça. A terceira videoaula eu ensinei quarta. A quarta videoaula eu ensinei o quinta. E hoje é a quinta videoaula onde eu ensino o sexta. Eu amei esse jogo Semaninha, tô encantada. Bom, o meu tecido ele tem a medida de 75 por 45. Eu comprei esse tecido na Sacaria Alfieri, aqui na região onde eu moro, Sorocaba, interior de São Paulo. Eles não fazem entregas, certo? Quanto ao valor de cada peça, eu não me lembro mais, porque eu fiz essa compra há mais de um ano. Eu comprei 120 panos há mais de um ano. Eu não lembro mais. Não tem como. A altura desse barradinho, ele tem 12 centímetros. Para fazer esse barrado, eu utilizei o isqueiro, o cortador e eu fiz com agulha 1,5. Mas você conhece a tensão da sua mão, você veja qual a melhor espessura da agulha para você fazer. Olha, um rolo da linha branca Poliana dá para fazer os 7 barrados com um rolo. Esse amarelo aqui, eu usei o amarelo ouro, olha, amarelo ouro da Linhas Poliana. Para você comprar essa linha Poliana é pelo site da Carmen. Aqui embaixo, na descrição do vídeo, eu deixei o link do site da Carmen. Essa linha é 100% polipropileno do Tex 400, é do fio grosso. Esse rolo vem 500 metros. Então, vai lá, acessa o site da Carmen e pode fazer a compra da sua linha. Lindo de viver, né? A videoaula onde eu ensino a fazer o contorno no barrado, o contorno no tecido e o biquinho do outro lado é uma videoaula separada dessa. Eu deixei aqui embaixo na descrição do vídeo o link da videoaula onde eu ensino o contorno e o biquinho. Só que muitas pessoas não sabem ver a descrição do vídeo. Então, agora, para essas pessoas que ainda não sabem, eu vou mostrar através do meu celular como que você faz para ver a descrição do vídeo, pois todas as informações dessa aula, todas essas coisas que eu falei agora, tá anotado aqui embaixo na descrição do vídeo. Então veja pelo meu celular. Eu vou explicar agora para você como que você faz para ver a descrição do vídeo. Para você que já sabe, eu peço uns minutos de paciência, mas tem quem não saiba ver a descrição do vídeo. Tanto eu como várias professoras coloca todas as informações sobre a aula na descrição do vídeo, só que muitas pessoas não sabem, então eu vou ensinar agora. Olha, você clica no canal, vou entrar no meu canal, vou aqui em vídeos. Vou nesse vídeo. Anja, você tá vendo essa setinha aqui, ó, do lado direito? Você clica nessa setinha, vai abrir todas as informações sobre a videoaula. Esse daqui é um grupo meu vinculado ao Facebook. Meu Facebook está lotado há muitos anos, então eu criei esse grupo onde você pode postar as suas fotos
dos seus trabalhos feito através das minhas aulas ou não. Eu falo que esse grupo é meu, é seu, é nosso. É só você clicar aqui, clica em entrar, que ou eu ou uma das moderadoras vai te aceitar. Aqui é o site da Carmen, o WhatsApp da loja da Carmen, os materiais utilizados para fazer essa peça, a linha, o tex da linha, a cor, a agulha, a medida da peça, quando é tapete eu coloco o peso. Olha, esse daqui é o meu Instagram, borboletasazá_crochê. E vai ser um prazer ter você no meu Instagram também, viu? Então, agora você viu como que você faz para ver a descrição do vídeo. Olha, é só clicar nessa setinha aqui, ó. Eu vou clicar, você vai ver como que vai recolher tudo. Ó, cliquei, abriu tudo novamente, ok? Então, para você que não sabia como ver a descrição do vídeo, é só clicar nessa setinha, ok? Agora você não erra mais, agora você já sabe. Então, vamos começar o nosso barrado semaninha e a aula de hoje vai ser o sexta. Lembrando você que a videoaula onde eu ensino a fazer o contorno no tecido e esse biquinho aqui, olha, é uma videoaula separada. Aqui embaixo na descrição do vídeo tá o link da videoaula onde eu ensino a fazer o contorno e o biquinho, certo? Então, primeiramente de tudo, nós temos que medir o meio do tecido, olha, e colocar um marcador. Olha, para não acontecer de ficar mais pontos de um lado e menos do outro, é muito importante a gente colocar um marcador. Agora vamos pegar com a agulha 1,5, né, a linha de seda do fio grosso. Dá uma correntinha para prender o fio. E pegar aqui no cantinho, olha. Vamos subir 3 correntes, que equivale ao nosso primeiro ponto alto. Então, vamos fazer mais um ponto alto, que é o segundo, o terceiro e 4 pontos altos. Os 4 pontos altos vai ser a nossa base lateral. Lá no fim também vamos fazer 4 pontos altos. Agora vamos fazer 2 correntes e fazer um ponto alto. 2 correntes, um ponto alto. Eu pego aleatório, tá? Vou calculando a distância e fazendo esses pontos vazados. Então, nós temos que ficar no total de 42 pontos vazados. O que que eu vou fazer? Até esse marcador, que é a metade, eu vou fazer 21. E o outro lado, faço mais 21 e os 4 pontos altos no final, que vamos ficar com o total de 42 pontos vazados. Olha, opa, olha, já tem 4 pontos vazados. Então, vamos fazer a carreira toda até que ficar no total de 42. Fiz os 42 pontos vazados e o que eu te falei. É muito importante você medir aqui o meio e fazer 21 do lado direito, 21 do lado esquerdo, para ficar a pontuação correta, balanceada dos dois lados, né? E eu pego, olha, aleatório, tá? Você vai fazendo, não deu certo, desmancha, tenta de novo. Então, eu cheguei aqui no final, olha,
E fiz os quatro pontos altos, que vai ser a nossa base lateral. Eu vou subir três correntes, que equivale ao primeiro ponto alto. Vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto. Então, veja, ficamos com nossos quatro pontos altos da lateral. Agora, essa segunda carreira, eu vou fazer todinha de duas correntes, ponto alto sobre ponto alto. Duas correntes, ponto alto sobre ponto alto. Essa carreira todinha vai ser de pontos vazados desse jeito, que também é chamado do crochê filé, né? Olha. Então, vamos fazer duas carreiras só de pontos vazados. E na terceira carreira, eu vou começar o desenho das letras. Então, eu aconselho a você a pegar um caderno, uma caneta, e eu vou colocar na mesa, vou te mostrar a pontuação, contar a pontuação, e você vai anotando no seu caderno, para ficar mais fácil para você trabalhar. Ou você vai fazendo e pausando o vídeo. Ok? Então, eu vou fazer toda essa segunda carreira só de pontos vazados. E na terceira, eu já faço o desenho. Então, eu vou te mostrar como foi que eu fiz a terceira carreira, onde eu comecei já os desenhos da letra, nessa terceira carreira. Aqui na lateral direita e na lateral esquerda, como eu falei, nos dois lados, sempre vai ser do início ao final quatro pontos altos. Esse barrado tem só 10 carreiras de altura. Então, eu vou fazer assim: faço a carreira todinha e venho te falando a pontuação. Então, você pode ir anotando ou você pode ir pausando o vídeo para fazer o seu. Só que antes da gente começar a falar a pontuação, antes de eu começar a te explicar a pontuação, eu quero mostrar para você um detalhe que eu fiz no meu primeiro barrado, que eu fiz errado. E eu nem desmanchei, deixei ele errado, para que você não cometa o erro que eu cometi, para você fique mais atenta, né, para não fazer a mesma coisa. Olha, esse foi o primeiro barrado que eu fiz. Tá vendo, meu amor? Aqui, olha. Como que ficou? Entre uma letra e outra, eu sempre dou espaços iguais. Nesse domingo, eu dei dois pontos vazados, dois vazados, dois vazados entre uma letra e outra. Esse daqui, ó, o sexta vai ser sempre de 4 a 5 pontos vazados. Então, eu quero falar para você, olha aqui, ó, o que foi que eu fiz? Tá vendo? Olha, eu comi um ponto aqui, então ele acabou ficando torto. Então, esse meu erro ficou de lição para você, ó. Ó, dois, dois, dois. E aqui eu acabei fazendo errado. Então, esse meu erro ficou de lição para você, para que você não cometa o mesmo erro que eu. Então, vamos lá para você anotar a pontuação. Terceira carreira. Eu fiz cinco pontos vazados. Não tem necessidade de eu falar os quatro e os quatro das laterais, né? Porque você sabe que até o final será assim. Então, vamos lá. Cinco pontos vazados. Sete pontos altos. Cinco pontos vazados. 13 pontos altos. Quatro pontos vazados. Quatro pontos altos. Dois pontos vazados, quatro pontos altos.
três pontos vazados, 16 pontos altos, 3 pontos vazados, 7 pontos altos e 5 pontos vazados nessa nossa terceira carreira. Essa é a quarta carreira. Então, nessa quarta carreira, eu fiz 5 pontos vazados, 7 pontos altos, 5 pontos vazados, 4 pontos altos, 5 pontos vazados, 4 pontos altos, 2 pontos vazados, 4 pontos altos, 7 pontos vazados, 4 pontos altos, 4 pontos vazados, 4 pontos altos, 2 pontos vazados, 4 pontos altos e 4 pontos vazados nessa nossa quarta carreira. Fiz agora a quinta carreira. Então, eu fiz 5 pontos vazados, 4 pontos altos, 6 pontos vazados, 10 pontos altos, 6 pontos vazados, 7 pontos altos, 6 pontos vazados, 4 pontos altos, 4 pontos vazados, 4 pontos altos, 2 pontos vazados, 4 pontos altos e 4 pontos vazados. Então, essa é a nossa quinta carreira. Essa é a nossa sexta carreira. Então, eu fiz 4 pontos vazados, 4 pontos altos, 2 pontos vazados, 4 pontos altos, 4 pontos vazados, 4 pontos altos, 6 pontos vazados, 7 pontos altos, 8 pontos vazados, 4 pontos altos, 4 pontos vazados, 7 pontos altos, 6 pontos vazados. Então, essa é a nossa sexta carreira. Fiz agora a sétima carreira. Então, nessa sétima carreira, eu fiz 4 pontos vazados, 4 pontos altos, 2 pontos vazados, 4 pontos altos, 4 pontos vazados, 4 pontos altos, 7 pontos vazados.
quatro pontos altos, dois pontos vazados, quatro pontos altos, cinco pontos vazados, quatro pontos altos, quatro pontos vazados, 13 pontos altos e 4 pontos vazados nessa nossa sétima carreira. Fiz agora a oitava carreira. Essa é a oitava carreira e a última carreira das letras. Porque depois dessa carreira, a nona e a décima, vamos fazer duas carreiras só de pontos vazados. Então, nessa oitava carreira, nossas letras terminam. Então, vamos lá. Eu fiz quatro pontos vazados, quatro pontos altos, dois pontos vazados, quatro pontos altos, quatro pontos vazados, quatro pontos altos, cinco pontos vazados, quatro pontos altos, dois pontos vazados, quatro pontos altos, quatro pontos vazados e 13 pontos altos, 5 pontos vazados, 7 pontos altos e 5 pontos vazados nessa nossa oitava carreira. Então, agora eu vou fazer duas carreiras de pontos vazados e venho para a gente contornar as letras. Então, veja como que ficou lindo. Olha, lindo, né? Então, depois que eu fiz a última carreira, que foi a oitava carreira, que terminamos a letra, eu fiz mais duas carreiras de pontos vazados. Agora, eu vou passar o contorno nas letras, certo? Eu vou passar contorno em quatro letras e vou passar a última letra junto com você, que é para te ensinar, porque você fazendo contorno em uma, você já vai fazer as demais. Apesar que eu já tô no barrado sexta, comecei pelo segunda, então eu acredito que quando você chegou aqui, você já sabe passar o contorno na letra, né? Mas mesmo assim eu vou ensinar mais uma vez. E depois é só fazer o biquinho das florzinhas, certo? Então, eu vou contornar e venho te ensinando a fazer o último contorno. Então, veja, como eu falei, eu ia contornar quatro letras e deixar uma para contornar junto com você. Fala, minha anja e meus anjos, não tá lindo mesmo? Não tá lindo de viver isso? Porque nem terminou ainda, né? Então, eu vou agora contornar a letra A junto com você. E te falo, quando a letra é com vazados aqui no meio, eu prefiro começar aqui no meio. Faço primeiro no meio, depois faço em volta. Então, vamos lá? Então, vamos fazer o meinho da letra A. Vou prender o fio. E vou fazer assim, ó, para você ver bem melhor. A gente vai contornar tudo em volta da onde tá os pontos altos. Uma, duas, três correntes. O contorno sempre é três correntes. Você só introduz a agulha, laça e puxa. Três correntes. Olha. Introduz a agulha, tá vendo? Olha. Laça e puxa.
Deixa eu puxar esse fio aqui por dentro. Pronto. Fazer assim para você ver melhor. Bom, então eu já fiz uma corrente, né? Uma, três correntes. Olha onde eu vou colocar a agulha. Laça e puxa. Três correntes. Laça e puxa. Três correntes. Olha. Laça e puxa. Opa, três correntes. Três correntes. E vamos aqui no último, olha. Pronto. Puxar aqui e queimar já. Veja, o meinho da nossa letra A já está contornado, certo? Agora vamos contornar aqui em volta. Então, agora, vamos fazer o contorno em volta da letra A. Fazer uma correntinha para prender. Pronto, vou puxar o fio aqui para não me atrapalhar. Então, vamos lá. Três correntes. Olha. Viu? Olha. É só ir contornando em volta dos pontos altos. É simples, né? Olha. E sempre é três correntinhas. Olha. Virar aqui. Tá melhor, né? Viu como que é simples? Olha, meu amor, eu quero te dizer que eu procuro responder todas as perguntas que deixam para mim nos vídeos. Eu respondo, só que tá acontecendo de muitas perguntas caírem em spam. E aí, eu não vejo. Eu não sei por que muitas pessoas estão fazendo pergunta e caindo no spam, e aí eu não vejo. Então, não tenho como responder. Se você me fizer uma pergunta e eu não responder, eu peço, por favor, faz a pergunta de novo. E também você pode tirar suas dúvidas através do meu grupo, né? Que é um grupo vinculado ao Facebook. Eu deixei o link na descrição do vídeo. E você pode perguntar para mim lá no grupo, que com certeza eu vou responder. Olha. Viu como que é simples? Olha. E fica lindo esse trabalho contornado, né? Olha. Simples, rápido. E já contornamos a letra A.
Aí, que agora eu vou puxar o fio pra gente queimar. Pronto. Pronto, a nossa cesta já tá toda contornada. Lindo, né? Agora a gente vai passar um contorno aqui em volta. Vamos fazer o acabamento com um biquinho. Então, eu vou começar aqui na lateral, eu vou fazer ponto baixo aqui nessa lateral. Vou prender o fio. Olha, puxa bem aqui no cantinho. E cada ponto deitado desse daqui, eu vou fazer 3 pontos baixos. Olha, 1, 2 e 3. Vou fazer um ponto bem apertadinho para ficar bonito, ó. 1, 2, 3. Por assim para você ver melhor, ó. 1, 2 e 3. Então, eu vou fazendo 3 pontos baixos aqui na lateral até na ponta, porque aí a gente vai começar a fazer as florzinhas. Fiz os pontos baixos, olha. Agora, vamos começar a florzinha. Eu vou introduzir aqui onde é a corrente e puxar de uma vez. Vamos fazer 3 correntes para subir. 1 ponto alto para cada ponto de base. Então, vamos ficar com 4 pontos altos. Vamos fazer 6 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tira a agulha. Introduz a agulha aqui, olha, na ponta da corrente, laça e puxa de uma vez o fio. Ficamos com uma argolinha aqui na ponta. Agora, vamos fazer 2 correntes. Aqui dentro, vamos fazer 3 pontos altos. 1, 2, 3 pontos altos. Faz 2 correntes. Vamos fazer um ponto baixíssimo, que é introduz a agulha e puxa de uma vez. A nossa primeira pétala já está pronta. 2 correntes, vamos fazer 3 pontos altos. 1, 2, 3 pontos altos. 2 correntes, introduz, laça e puxa de uma vez. A segunda pétala está pronta. 2 correntes, faz 1, 2, 3 pontos altos. Faz 2 correntes e agora você vai introduzir a agulha aqui, olha. Laça e puxa de uma vez. Nossa primeira florzinha tá pronta. Vamos fazer 4 correntes. 1, 2, 3, 4. Pula um ponto vazado. No próximo ponto vazado, vai fazer um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntes. Laça o fio, pula esse ponto baixo e faz aqui em cima do ponto alto, um ponto alto. 2 pontos altos dentro do vão. 1 ponto alto no ponto alto. Veja. Ficamos com 4 pontos altos. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntes. Tira, pega em cima do ponto alto, laça e puxa. Sobe 2 correntes. E vamos fazer exatamente o que foi feito aqui. 3 pontos altos. 1, 2, 3. Vou fazer mais rápido, porque eu já fiz aqui, você já viu, né? 2 correntes. Laça, puxa de uma vez. Sobe 2 correntes. Faz 1,
dois, três pontos altos, duas correntes, laça e puxa, sobe duas correntes, um, dois e três, duas correntes, introduz a agulha aqui, ó, laça e puxa, um, dois, três, quatro correntes, pula um ponto vazado e faz um ponto baixo no próximo. Um, dois, três, quatro, pula um ponto de vazado e faz ponto alto no ponto alto. Dois pontos altos dentro do vão, um ponto alto dentro do ponto alto, em cima do ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, tira. E vamos fazer outra florzinha. Bom, acredito que você tenha entendido bem como que faz essa florzinha, né? Aliás, ela é um mimo, né? Muito delicadinha, muito linda essa florzinha mesmo, veja. Então, eu vou fazer até aqui no final, porque eu vou te mostrar o final aqui. Porque eu não sei se pela quantidade de pontos vazados vai dar para fazer esse trabalho certinho, vai dar correto aqui no final. Acredito que não vai dar. Então, eu venho te mostrando como que a gente vai fazer aqui no finalzinho, tá? Então, como eu disse, olha, aqui no fim tinha que ter três pontos vazados, né? Mas só tem dois. Então, veja, a gente vai fazer as quatro correntes, uma, duas, três, quatro, e pegar aqui, ó, em cima desse ponto alto. Um, dois, três, quatro, e faz a última florzinha aqui em cima, igual lá na primeira, olha. Certo? Olha. Então, eu fiz a última florzinha. Agora, a gente vai fazer os pontos baixos. Aqui nesse amarelo, eu vou fazer só dois pontos baixos. Mas os demais, eu vou fazer igual do outro lado. Três pontos baixos para cada ponto deitado. Olha. Eu vou até lá embaixo, contornar toda essa lateral e venho te mostrando o pano finalizado. Então, veja, minha anja e anjos, o barrado sexta finalizado. Lindo, né? Então, já tem no canal disponível o segunda, o terça, o quarta, o quinta e esse daqui é o sexta. Certo? O próximo é o sábado e o último é o domingo do nosso jogo Semaninha em Crochê. Quanto ao valor, pela nova regra, agora de 2020, não posso mais falar valor, da sugestão de valor e nem nos comentários. Vou colocar mais valor nem nos comentários. Então, agora, no final do vídeo, de todos os meus vídeos, eu deixei uma tabela. Então, você veja essa tabela, salva a tabela, porque por essa tabela você vai aprender a colocar o valor em todos os seus trabalhos, ok? Agradeço imensamente todos esses minutos que você ficou comigo aprendendo a fazer esse barrado. Um beijo fraterno no seu coração e até a próxima videoaula, que será o barrado sábado.